velho. Bença. Me abençoe. Eu te amo. Eu também te amo. Tá chegando em casa já? Não, eu ainda tô aqui na igreja. Pois é, eu tô chegando em casa já. Tá bom. Aí eu preciso chegar em casa, você fala que me ama também? Fala. De novo? Fala. Eu vou achar bom demais daqui, tá? Tá bom. Tá, obrigado, viu, cara? De nada. Beijo. Oi, papai, tudo bem? Fala, meu filhão, beleza? Beleza, como é que você tá? Tô bem também, só queria ligar pra falar que eu te amo. Ô, meu filhão, eu também te amo muito, papai. Fiquei com saudade aqui, quis ligar. Ô, meu amorzão, eu também te amo muito, demais. Que bom essa ligação dessa. Tô sozinho, quase não falo comigo. Beijo. Tá bom. Beijo, tchau. Programa Mistura Fina, sucesso! Alô, Jorginho! É isso aí, ó. Tô te convidando pra assistir, ou melhor, ouvir, todos os domingos a partir das 14 horas, o programa Mistura Fina, né? No comando ele, Carlinhos Silva. Carlinhos Silva, esse é um cara, hein? Já sintoniza lá, arrebenta, manda recado lá, faz de tudo. Alô, Carlinhos, tamo junto! E chame a atenção das autoridades. Elogios, agradecimentos, reclamações. SOS Comunidade. Mande seu vídeo via zap 21991348861. Diariamente nas redes sociais da programação da C4 TV Web. .tv SOS Comunidade. Internautas, você que está sempre pesquisando, chegou o curso livre de formação profissional Vozes da C4. Turmas limitadas. Aprenda técnicas de locução, apresentação, reportagem, como explorar mais o seu celular profissionalmente. Conheça os caminhos. Então você já sabe, né? Todos os domingos, a partir das 14 horas, eu estou aqui, eu e a minha equipe, recebendo você para falar um pouquinho da sua carreira aí. Você, compositor, você que quer falar um pouquinho aí da sua carreira, mostrar o seu CD, você de escola de samba, vem para cá, já está na hora, hein? Todos os domingos, a partir das 14 horas, programa Mistura Fina. No comando, eu aqui, ó, Carlinhos Silva, e a minha equipe, é claro. Olá, internautas, muito boa tarde, muito obrigado pela sua visita, está aqui comigo. Agora são exatamente 14 horas, 25 minutinhos. Vamos lá, para você até as 15 horas. Homem de samba, boa tarde, obrigado mais uma vez. Vem comigo. É isso aí, a C4 TV Web interligada com você. E está começando o programa Mistura Fina. Boa tarde. Boa tarde, minha família, boa tarde, meus filhos, muito obrigado. Boa tarde, meus amigos que estão aí sintonizados junto com a gente. Boa tarde, essa equipe maravilhosa
que está colocando a gente aí no ar para fazer esse trabalho muito legal. Hoje, o nosso programa, como você sabe, é todas as semanas a gente fala de samba. Mas antes da gente começar o programa, eu queria falar de uma tristeza, uma coisa muito chata que aconteceu. Eu não sei se eu posso dizer que é uma coisa chata ou se é obra divina. Eu não sei dizer bem o que é, mas todos nós temos a nossa passagem aqui pela Terra, né? A gente nasce, cresce, vive, constitui família e depois a gente tem que dar adeus, a gente tem que ir embora. Hoje a C4 TV Web está de luto, está muito sentido, é que nós perdemos um dos nossos apresentadores, que era o Jorge Teixeira Darro Singer, que é mais conhecido como Mestre Gringo, partiu ontem. Está sendo, o velório dele foi ontem, e hoje ele está sendo sepultado agora exatamente às 14 horas, ou seja, já foi sepultado no cemitério de Nova Iguaçu. A C4 mandou um representante lá, que é o nosso querido Samuel, a gente até fica emocionado, como é o nome do nosso representante lá? Cláudio Barbosa, foi lá, e vai trazer aí como é que está a família, como é que está as coisas. Mas, infelizmente, ou felizmente, a vida é assim. A gente tem que passar pela essa terra e ter que partir, ter que ir embora. E chegou a hora do nosso querido Jorge Teixeira, Darro Singer, que é mais conhecido como Mestre Gringo. Então, meus sentimentos à família, mas a programação tem que continuar. Vocês entendem, todos nós entendemos. E fica esse sentimento aí, e fica muita coisa gravada aí. Mais tarde a gente... no decorrer do ano, a gente vai ver aí quais foram os melhores programas dele para a gente colocar no ar, para fazer uma homenagem para ele, tá legal? Mas aí, a gente tem que continuar, tá certo? Então vamos lá, Banda Black Rio, vamos nessa! É C4 TV Web, aqui, Carlinhos Silva, exatamente 14 horas 28 minutos, vamos nessa! Olha, e você também pode participar, viu? Pode participar com a gente, fazendo as suas perguntas através do Facebook, do WhatsApp. É só mandar seu nome, o seu bairro, ou a cidade, ou o estado, ou o país que você está falando. Nós estamos aqui aberto para você, aqui em todas as mídias sociais. Facebook, YouTube, Periscope, todas as mídias estão ligadas, você pode participar com a gente, certo? Nosso programa, você sabe, tem aquela finalidade de reunir todos os amigos do samba, compositores, intérpretes, destaque de escola de samba e outros amigos que queiram se apresentar para falar de algum assunto que é pertinente à nossa cidade de Nova Iguaçu, tá legal? Então vem participar comigo do programa Mistura Fina, no ar! Hoje eu quero começar o programa com uma diva que está fazendo sucesso e é cria da Baixada de Nova Iguaçu. Está sendo produzida pelo nosso querido Sávio, que é a nossa Cidinha França, que é quase assim repertório da nossa querida também. Eu acabei esquecendo aqui, mas eu vou lembrar. Mas vamos ouvir, que voz linda, que coisa gostosa. Cidinha França está fazendo sucesso. Já está aí com essa música nova, um lançamento novo agora. Já está tocando nas grandes rádios do Rio de Janeiro. E eu trouxe uma gravação dela. E está aí agora. Vamos ouvir? Vamos ouvir Cidinha França. Vamos nessa. Apostar em você, eu cansei de lutar, eu cansei de sofrer. Vou com meus pés no chão, vou olhar para mim. Aprendi a lição, você tem que ir assim. O meu destino eu vou mudar. Decidi por um fim e esquecer, vou tentar ser feliz. Pra você, só tenho a dizer que o nosso amor foi como uma história que o vento levou. Foi linha na fogueira que já se apagou. Vou procurar alguém que possa.
você quem diz assim. O meu destino eu vou mudar. Decidi por um fim esquecer, por me amar ser feliz. Pra você só tenho a dizer que o nosso amor foi como a história que o vento levou. Foi lenha na fogueira que já se apagou. Vou procurar alguém que possa me amar. Nosso amor, lamento te dizer, eu vou contra a maré. Lutei por muito tempo, mas perdi a fé. A vida segue em frente, melhor sem você. Nosso amor foi como a história que o vento levou. Foi lenha na fogueira que já se apagou. Vou procurar alguém que possa me amar. Nosso amor, lamento te dizer, eu vou contra a maré. Lutei por muito tempo, mas perdi a fé. A vida segue em frente, melhor sem você. Dessa vez eu não vou apostar em você. Aí, minha querida amiga Cidinha França, eu fui no aniversário dela, coloquei essa música hoje porque eu fiquei arrepiado. Lá na festa do aniversário dela, todo mundo cantou. Parecia que ela já tinha gravado isso há séculos, mas todo mundo cantou, bateu palmas pra ela. Foi aqui na churrascaria, aqui no dessa vez eu não vou no Santa Eugênia. Tava lá os produtores dela, tava lá a galera da FM Dia, todo mundo dando aquele apoio pra Cidinha. E essa coisa gostosa, ela cantou lá pra gente mais de uma vez. Foi muito legal. Cidinha, eu desejo pra você todo o sucesso do mundo. Até porque essa melodia caiu muito bem pra você, tá bom? Dessa vez, podem aí acessar o EP dela aí. Vamos curtir pra ajudar ela, porque ela merece. Tá baixada, tá? E tá trabalhando muito pra fazer esse sucesso aí. Parabenizar também meu amigo Sávio, que foi muito feliz nessa escolha da Cidinha, lançar a Cidinha aí. Nosso querido Paulo Júnior também da Rádio 94, que está também ajudando a essa pessoa maravilhosa que é a Cidinha. Tá certo? Bom, vamos falar de carnaval? Já podemos, Robson? Já podemos? Então lá, olha só, eu trouxe também um vídeo. Vou dividir a tela aqui com ele, com meu amigo Fábio Xavier, que é o nosso representante, trazendo as novidades das escolas de samba do Rio de Janeiro. E ele está trazendo um assunto muito interessante, que é da LIESB, da Liga das Escolas do Brasil. E vamos ouvir o que ele tem a dizer da novidade aí do samba para 2020. Vamos lá, coloca o vídeo. Alô, mundo do samba, eu sou Fábio Xavier, integrante da ala de compositores da Portela e membro da Comissão de Carnaval da União de Jacarepaguá. Hoje o nosso papo é sobre a LIESB, Liga Independente das Escolas de Samba do Brasil, que foi criada em 2015 para organizar o desfile da Série B da Intendente Magalhães. Porém, teve a filiação de escolas de outros grupos, mas em uma reunião com a Rio Tour ficou acertado que a LIESB ficaria responsável somente pela organização da Série B da Escola de Samba do Rio de Janeiro, fazendo com que as escolas que haviam se filiado à LIESB retornasse para a Liga Samba é Nosso, porque algumas escolas da Liga Samba é Nosso, do grupo D, do grupo C, do grupo E, se filiaram à LIESB. Mas houve uma reunião com a Rio Tour e aí essas escolas retornaram para a Liga Samba é Nosso. Com a extinção da Liga Samba é Nosso, essas escolas retornaram à LIESB. Em 2016, com o fim da Liga Samba é Nosso, a LIESB passa a administrar a série C, D e E. Também, além da B, né? Em 2017, Heitor Fernandes assume a presidência da instituição no lugar de Gustavo Barros. E acontece a mudança de nome da instituição, que de Liga Independente
das escolas de samba da Série B passa a se chamar Liga Independente das Escolas de Samba do Brasil. Em 2019, a Liga deixa de administrar a Série E. Insatisfeito, alegando a falta de transparência com resultados duvidosos e a não prestação de contas, 8 presidentes de agremiações cria uma outra liga, a Liga Livre, e se separa da Liesb. A Liesb troca novamente de presidente, assumindo Cleiton Ferreira, que cria através da junção da Série B e C o Grupo Especial da Intendente Magalhães. E a Série D passa a se chamar Grupo de Acesso ao Grupo Especial da Intendente Magalhães. No próximo vídeo, falarei um pouco da Liga Cais e da recém-criada Liga Livre. É isso aí, minha gente. Obrigado, Carlinhos Silva, pelo espaço. Obrigado à equipe do programa Mistura Fina, da C4 TV Web. Agora vou rebolar o queixo, espaço de gato e dormir uma bem gelada. Valeu, Fábio Xavier, meu parceiro. Muito obrigado. Tá, pode ficar sempre junto com a gente, aí, trazendo sempre essas novidades do Blocos e Escolas de Samba do Rio de Janeiro, da Baixada Fluminense, da Zona Oeste, tá certo? Pode trazer as notícias que quiser, se quando quiser, vem aqui, vem falar aqui ao vivo com a gente aí, tá certo? Beleza, programa Mistura Fina, agora são exatamente 14 horas e 49 minutinhos, sobe! Olha, quero parabenizar também os compositores do Brasil pela homenagem ao compositor, um dos patrimônios do nosso samba, o queridíssimo que também partiu, nosso querido Ivan Milanês, tá certo? Também partiu semana passada e essa rapaziada não esqueceu e fez aquela bela homenagem a esse grande compositor, patrimônio do samba brasileiro, tá certo? Parabenizar também a emissora, essa emissora maravilhosa que me acolheu super bem aqui e me ajuda a fazer esse trabalho maravilhoso. Parabenizar essa rapaziada boa aí, o nosso querido diretor de imagem, diretor de som, que é o Robson, o nosso cinegrafista também, diretor dessa empresa, que é o Gustavo Costa. Muito obrigado de me acolher a essa emissora. Valeu, vamos nessa, sobe, né? Sobe aí. CDs e não toquei o meu parceiro Maninho Jorge. Então a gente vai ouvir alguma coisa gostosa aí de Maninho Jorge, que é um dos compositores de samba de raiz, um cara da melhor qualidade aí, um cara que sabe escrever também, escreve muito, muito. E eu vou botar agora um samba de raiz, que coisa aqui, ó. Maninho Jorge! O samba aqui, vem participar. Vem pra gente sambar, deixa a gente cantar. Joga a bosta, de muita alegria. Manda embora a dor, samba não quer tambor. O samba aqui, o samba aqui, vem participar. Vem pra gente sambar, deixa a gente cantar. Manda a bosta, joga a bosta, de muita alegria. Manda embora a dor, samba não quer tambor. É a força divina, é a luz que ilumina a inspiração. Vem com a poesia, com a melodia, trazendo emoção. Eita na roda, menina, esse é samba de raiz. Venha cantar com a gente, venha ser feliz, feliz. Venha cantar com a gente, venha ser feliz. Samba é aqui, o samba é aqui. Vem participar, vem pra me sambar. Deixa eu ver se fala. Samba dolente, um samba pra frente, qual é a empolgação? Tem sempre agora o afinado, eu tô
obrigado por você participar do nosso programa, fomos muito entrevistados. E daí o seu CD da melhor qualidade, tá certo? Bom, a Liga da União de Blocos e Escolas de Samba de Nova Iguaçu, a Ludesma, tem o prazer de convidar todos do mundo do samba para um encontro que vai ser agora, terça-feira, dia 27, né? Dia 27 de agosto, para o Samba Iguaçuano. É o Samba Iguaçuano que será na Casa de Cultura Ney Alberto. A galera aí do mundo do samba, intérprete, compositores. Então, não pode deixar de participar, tá certo? Dia 27 agora de agosto, terça-feira, ali na rua Getúlio Vargas, 51. Uma boa ideia, hein? Rua Getúlio Vargas, número 51, no centro de Nova Iguaçu. Casa de Cultura Ney Alberto. Vamos lá, galera, vamos nessa. Olha, o tempo é rápido, o tempo é curto aí a gente tem que trabalhar rápido aqui porque já entramos um pouquinho atrasado. E aí eu tenho também, que fez aniversário semana passada, o meu querido amigo Luiz Carlos Caramês. Luiz Carlos Caramês, que fez aniversário semana passada e eu não deu tempo de eu tocar o CD dele. Tá aqui, vamos ouvir Luiz Carlos Caramês. Vamos lá. Coloca uma música dele aí pra gente fazer uma surpresa. Vamos nessa. É a C4 TV Web interligada com você. Agora, exatamente 14 horas e 44 minutinhos. Luiz Carlos Caramês, vamos nessa. Eu vou tocando de mansinho a minha estrada. Eu vou na paz de Deus. Eu vou fazendo desse amor minha jornada. Minha cabeça eu banhei no óleo desse amor, pois a mais bela. A primavera já vive em mim. E vou com Deus assim, meu protetor. Compositor, porque me manda cantor. Eu canto nos meus versos essa luz maior que ilumina por toda a eternidade. Não há verdade maior do que esse amor. E você, compositor, também pode falar. E canta nos teus versos essa luz maior que ilumina por toda a eternidade. Não há verdade maior do que esse amor. Não há verdade maior do que esse amor. Não há verdade maior do que esse amor. Nossa querida Baixada Fluminense. Manda um abraço para minha prima Helenice Costa. Tá aí, sintonizada com a gente. Valeu, Helenice. Obrigado pela sua audiência aí. Tá sempre junto com a gente aí. E a minha Nora Azul também tá aí. Alô, Azul. Valeu. Falar em Azul. Ela e o Fábio montaram um restaurante da melhor qualidade. Um restaurante que eu digo com entrega em domicílio, certo? É o Sabor da Casa. Quero parabenizar que aquele feijão branco e aquela dobradinha tava uma delícia, viu? Eu recomendo. Tá aí, Fábio Izu, Sabor da Casa. Fica ali em Juscelino. Eu não sei o endereço, mas eu tenho aqui o zap deles aqui, ó. Eu até anotei aqui porque eu adorei tanto esse feijão branco especial, muito gostoso. Feijão branco com dobradinha da melhor qualidade. Tá aí, ó. E às sexta-feira ela faz feijoada também da melhor qualidade. Uma feijoada muito especial. Você pode anotar aí, ó. 979-78-19-27. Vou repetir. 979-78-19-27. E o do Fábio é 97578-6651. Feijoada show. Dobradinha show. Minha nora, parabéns pra você. Adorei, certo? Valeu. E aí, a gente vai de mistura fina. Sobe, sobe, Luiz Carlos, parabéns. Sobe. Oh,
delícia! É isso aí, a rapaziada da Baixada fazendo sucesso aí. E eu faço a maior questão de tocar, porque é brincadeira. A gente aí tem uma gama de compositores da melhor qualidade. Não dá pra falar todo mundo de uma vez, aí a gente vai durante a semana, né? Todos os domingos a gente traz aí pelo menos 4 ou 5 dá pra tocar aqui no nosso samba, porque é uma horinha só, né? Fala em uma horinha só, eu queria aumentar o meu horário, tô dependendo de você, meu patrocínio, meu patrocinador, vem pra cá, me ajuda a fazer esse programa aí. Eu tô precisando de mais 2 patrocinadores, tá certo? Mais 2. Precinho da melhor qualidade, bem baixinho. Então vem me ajudar, tá? Vem colocar a sua marca aqui com a C4 TV Web, tá certo? Vem pra cá, programa Mistura Fena, a gente faz aí o trabalho. Se for uma mercearia, a gente coloca aqui tudo da mercearia aqui no palco. Se for uma farmácia, um salão de cabeleireiro, o que vocês quiserem, também vim pra cá pra falar do seu produto. Carlinhos Silva recebe com o maior prazer, porque eu preciso de mais uma hora de programa. Vem comigo, vamos nessa! O presidente Vaninho e o seu vice Luiz está com inscrições abertas para o concurso de rainha de bateria, hein, galera? É lá no Colibri, ali, né, entre Nova Iguaçu e Mesquita, ali, tá certo? É, a idade mínima para se inscrever é 16 anos. Até 38 anos você pode ser rainha de bateria daquela escola de samba, que tá maravilhosa. É a explosão da Baixada, viu? Maiores informações pelo zap aí, 969-34-6381. As inscrições, ó, é grátis, é de graça. Vai lá se inscrever, você que quer ser rainha de bateria, que tem esse desejo, eles estão dando essa belíssima oportunidade. Então vamos lá, presidente Vaninho, show de bola, hein? Bela sacada, vamos nessa. É o Mistura Fina chegando pra você. Agora eu tenho pra você Carlinhos Branco. Vamos lá ouvir Carlinhos Branco também, escolhe uma aí. Minha produção escolhe uma pra gente. A gente aqui faz surpresa pros compositores, né? A gente não escolhe a primeira ou a última. A gente bota uma música lá e é pra gente curtir, pra ver como que o compositor é bom de caneta. Vamos nessa! Eu sei que você bate a mão. Eu sei que vem correndo. Tem pés embaixo da cama. Eu tenho fé na vovó. Ela me dá proteção. Adriano Mineiro,
do Cacá, me parece. Cacá, aí eu não sei bem aqui se é esse mesmo nome, mas tá aí o Carlinhos Branco pra você. Coisa linda, né? Coisa maravilhosa aí. Então tá certo. Valeu, Carlinhos. Valeu. A hora que quiser voltar, vem pra cá. Mandar um beijo também pra minha netinha, uma das minhas netas, né? A Dandara, que é minha... tá lá, ela é... ela assiste todos os finais de semana. Né, Dandara? Um beijo do vovô, Dandara. Um beijo também para as outras minhas netas que não está assistindo essa hora, que não dá tempo ainda para eles, cada um tem a sua vida. Mas a Dandara está lá todos os finais de semana junto com a mamãe, junto com o papai, que é filha da Azul e é filha do Fábio, tá curtindo a gente lá. Um beijo, minha netinha. Você ainda vai passar hoje aí, certo? Vira até meu parceiro, meu amigo, trabalha lá na CBTU, tá junto comigo, tá assistindo a gente aí. Olha que legal aqui, ó, o locutor mais carismático do Rio. Pô, essa aí é boa, valeu, valeu. Valeu, não chega tanto, mas valeu esse apoio. Só que você está assistindo a gente, dando esse apoio para C4 TV Web, o Carlinhos Silva, a gente já agradece e também manda um beijo para você. Bebirinha, um abraço. Bom, minha querida Mônica Santos, que é a produtora desse grupo maravilhoso que surgiu aí, né? O nosso querido Zinho. Zinho me prometeu vir aqui, mas até agora não veio. A gente vai... Vou brigar com o Zinho, hein, Zinho? Mas vou colocar Quem Sabe É Nós, para vocês ouvirem a rapaziada que está surgindo aí na Baixada Fluminense. É esse aqui, ó. CD, essa galera que tá aqui, ó. Aí, ó. Quem Sabe É Nós. Vamos lá. Minha produção vai colocar lá. Para você curtir, que maravilha de grupo que está surgindo aí, tá certo? Enquanto ele coloca lá, quero dar meus parabéns. Sejam bem-vindos à roda de samba aí, do grupo Quem Sabe É Nós! Quem Sabe É Nós! Vamos ouvir! Show de bola! Olha, eu quero parabenizar as duas cidades. Só um minutinho, Robson. As duas cidades, Nilópolis e São João de Meriti, né? Que é agora no dia 21. De agosto, ambas fizeram 72 anos, duas cidades que eu adoro muito, Nilópolis e São João do Meriti. Adoro. Então, fez aniversário agora, viu? 72 anos, é brincadeira. Vamos lá, Quem Sabe É Nós, vamos nessa. Por isso não vai ficar bom se você já pensou que se ela não te pegar. Cuidado quem brinca com fogo pode se queimar. Quer ver na cintura? Pensa que passa batido lá pro menino do outro lugar. Tá sempre correndo, perigo é um amigo. Por amor e casar. Começa a fiar na madrugada, cara mora. Pare pra pensar. Tem gente gorda com você, não conhece que é. Você vai ser algo certo. Não bate o esquerdo. Na frente que tá passando. A moça já tá estragando. Você tá cheio de mato. Se é caga, tá fora. Tem gente de olho ligado no seu torcedor. Você vai ser algo certo. Não bate o esquerdo. Na frente que tá passando. A moça já tá estragando. Você tá cheio de mato. Se é caga, tá fora. Tem gente de olho ligado no seu torcedor. Tem gente de olho ligado no seu parceiro.
também da Baixada Fluminense e dar os cuidados da nossa amiga Mônica Santos. Aqui, ó, Mônica Santos. Tá aí o contato aí pra. A contato aí pra, com a Mônica pra agendar aí um trabalho com essa rapaziada. 965-98-8625. Mônica Produções. Vamos nessa. É isso aí. Parabenizar agora a galera que tá fazendo aniversário, né? A minha nora Isabela tá fazendo aniversário, fez aniversário ontem, né? Fez 20 aninhos, né? A Maíra também, que veio lá de São Paulo, também fez aniversário ontem. O meu filho faz amanhã, o Guilherme. Amanhã o meu filho Guilherme também faz aniversário, não é isso? E a Sofia, que é amiga da minha filha, também faz amanhã, tá certo, Sofia? Beijo, Fábio. Beijo pra vocês, tá certo? Isabela, beijo. Mayara, beijo também pra vocês, viu? E feliz aniversário, tá bom? Parabenizar também meu parceiro Cremilson Bico Doce pela aquela bela feijoada, aquele samba da melhor qualidade lá no quilombo da, quilombo da Marambaia, lá em Tinguá. O cara tá fazendo uma feijoada todos os meses lá, acho que é de 15 em 15 dias. Eu ainda não tive o prazer de estar lá, mas eu prometo, Cremilson, que eu vou estar aí para registrar essa feijoada que todo mundo tá falando. É isso aí, Creminho, seu Vito Doce, segundo intérprete da Mangueira, meu parceiro, meu amigo. Vamos nessa. Valeu, PC, meu irmão PC, pandeirista, gente finíssima, tá lá nos assistindo também, muito obrigado. Rodrigo Anteli também entrou agora, tá aqui junto comigo, também, lá de Belfor Roxo, com aquela feijoada do Ponte, é isso? Feijoada do Ponte em Belfor Roxo. Prometo também chegar aí qualquer hora dessa, tá certo? Um abraço, meu parceiro, Rodrigo. Também mandar um abraço também pro meu outro primo que tá assistindo a gente aí também. É o Márcio, lá de Mesquita, da Márcio Mato Grosso, tá junto com a gente aí também. Obrigado, Márcio. Daqui a pouco a gente passa por aí, tá certo? E a minha filha, Amanda Vitória, minha filha Karine, Camille, meus filhos que estão me assistindo também. Muito obrigado a cada um de vocês que tá apoiando aí o papai aqui, apresentando esse programa, tá certo? Bom, agora a gente vai de pacato do cavaco. Acho que vai dar tempo, dá tempo ainda, produção, tocar o pacato? Dá tempo. Então vamos lá, pacato do cavaco, também já esteve aqui. É esse garoto aqui, ó, sucesso absoluto. Olha que coisa linda. Nem todo dia é dia de sol. Coisa maravilhosa. Vamos ouvir. Mas nem por isso é que eu vou chorar. Se Deus sabe o que é melhor pra mim, não tenho como que me preocupar. Nem todo dia é dia de sorrir, mas nem por isso é que eu vou chorar. Se Deus sabe o que é melhor pra mim, amanhã vai dar pra colher. Se agora eu plantar, ganhar ou perder, no jogo da vida, também não caio, completo a corrida dessa maratona. Pra chegar primeiro, é preciso ter perseverança. Já perdemos tantos concorrentes, gente forte como a gente, que acredita e não se cansa. Já perdemos tantos concorrentes, gente forte como a gente, que acredita e não se cansa. E todo dia é dia de sorrir, ganhar ou perder, o jogo
sua vida. Também não cai completa corrida nessa maratona. Pra chegar primeiro é preciso ter perseverança. Aí pra você, ó, pacato do tabaco. Maratona da Vida. Pacato do tabaco em GG. Tá por aí. Olha aí. Quem acredita em nós? Galera. O horário já tá estourando. A gente, nós começamos um pouquinho atrasado devido a algumas situações que aconteceu. Então a gente tá andando aí com a nossa, com o nosso trabalho hoje. Minha amiga Adalgisa. Alô, Adalgisa. Um beijo, obrigado pelo apoio, obrigado aí também, sempre apoiando aí o Carlinhos Silva, sempre junto com a gente. Bom, o Rodrigo mandou uma mensagem aqui pra mim, pra eu fazer uma visita lá no TJ do Quintal do Bolt. Hoje que tá lá é o grupo Nosso Quintal. Rodrigo. Nem todo dia é dia de... Você sabe que a gente que trabalha com comunicação sempre tem compromisso. Eu hoje, eu tenho um outro compromisso. Não vou prometer para você estar aí, mas eu prometo que semana que vem eu não vou agendar nada. Vou sair daqui direto para ir para sua feijoada, tá legal? Hoje eu não posso, eu agradeço o convite, agradeço pelo carinho, mas se eu for para ir, eu vou faltar com um outro amigo aí que a gente não pode faltar, tá certo, meu parceiro? Tá certo, meu primo? Obrigado. E obrigado pela sua compreensão, tá certo? Vamos nessa! Vamos, pela fina chegando! Vamos nessa, vamos lá! É isso aí! Rodrigo mandou umas carinhas aqui. Rodrigo, eu não posso faltar com outros amigos, né? Senão ficaria muito chato eu não comparecer a outros eventos que a gente prometeu. Mas eu prometo que semana que vem eu coloco você no roteiro e dou uma passada por aí, meu primo. Tá certo? Eu agradeço mais uma vez esse apoio maravilhoso que você dá aí pro programa Mistura Fria. Tá certo? Vamos nessa, Robson. Pode subir o som. Vamos lá. Tá ouvindo a ponta do Black Rio. Olha, queria registrar aqui também uma coisa bem interessante. É uma casa de soro que surgiu em encomenda do Soares. Agora está surgindo esses barandões aí, né? Essas mini casas de show. E deu certo, né? Deu certo essas mini casas. Que dá para 200, 300, 500 pessoas no máximo, né? Esse negócio de casa com 5 mil pessoas já era. Não tá dando mais certo. O pessoal tá com medo de sair nas ruas. E aí tá surgindo esses barandões. E eu quero parabenizar o Maninho. O Maninho. Eu queria ver o Maninho abrir uma casa de show lá. Tá mais ou menos mais 500 pessoas no espaço dele lá. E ele tá show de bola, o espaço dele, ele tá recebendo lá a família de criação, tá recebendo bala papo, tá um teto de raça, essa galera tá apoiando mesmo aí o espaço dele, querido Maninho. Show de bola, seu espaço, Maninho. Show de bola, meu Deus, liberdade. Parabéns pra você. Vamos nessa! Isso aí, isso aí. Os compositores do Brasil, rapaziada aqui também, tá marcando presença no Rio de Janeiro, na Baixada Fluminense, né? Compositores do Brasil, com o meu amigo, a galera maravilhosa aí, Rico Teixeira, Claudinho Teixeira, Carminha Manhã, e uma galera aqui, tá? Isso aí. Descendo a ladeira, mexendo as cadeiras da rua de moro. Porém, na você, além de brincadeira, nem você chega quando vai cagar. Eu fico aliçado, não sei o que faço pra te conquistar. Porém, a você, é o esculacho que faz de capaz fazer meu babá. Mas
se você me der mole. Subindo a ladeira eu não marco bobeira, eu só te despacho na segunda-feira. E se der lombeira nem vou trabalhar. Te compro um carro, te dou 1 milhão, te faço rainha. Morena, se você entrar na minha, faço o que você quiser. Mas se você me demora, eu subindo a ladeira, na morena, eu só te despacho na segunda-feira. E se der lombeira, nem vou trabalhar. Descendo a ladeira, mexendo as cadeiras na rua de mão. Morena, você não é brincadeira, parece princesa quando vai trabalhar. Eu fico liçado, não sei o que faço pra te conquistar. Morena, você é um esculacho, faz capacho fazendo babar. Mas se você me demora, subindo a ladeira, eu não marco morena. Eu só te despacho na segunda-feira, mas se der lombeira, nem vou trabalhar. Te compro um carro, te dou 1 milhão e faço rainha. Morena, se você entrar na minha, faço o que você quiser. Mas se você me demora, eu subo pra ladeira e no marco bobeira. E só te despacho na segunda-feira. Se der lombeira, nem vou trabalhar. Aê! De Araruama, meu parceiro, meu amigo, tá aí curtindo a gente, muito obrigado. É Araruama junto com a gente. Meu amigo Ricardo Paradinho, arte sensual, também curtindo a gente aí. É, obrigado Ricardo, arte sensual. Qualquer hora eu espero vocês aqui, hein, fazendo sucesso aí na área de Batista de Alfenas. Essas cidadezinhas do Sul Fluminense, o Ricardo tá levando esse grupo para fazer sucesso lá. Nessa área aí. Legal, Ricardo. Parabéns pra você. Parabenizo levar o samba da melhor qualidade pra essas áreas aí que ainda não tem. Mas qualquer hora dessa, arranja um tempinho pra vir pra cá pro Mistura Fina, tá certo? Verônica Silva de Boaçu, São Paulo. Valeu, um abraço aí, minha querida. Obrigado aí, curtindo a gente. Marlon Marinho, de cantor de forró, Recife, Pernambuco. Legal, legal. Beatriz Bessa também curtindo a gente, Matias e Panela Zen de Belfor Roxo, legal, aí, beleza. Maçã Rosa de... não botou o estado aqui, mas é Maçã Rosa, deve ser isso mesmo, Maçã Rosa. Marlon Mendonça, locutor de Belfor Roxo, curtindo a gente. Alô, Marlon, vem pra cá, meu parceiro. Vem aqui contar sua história. Tamo junto aqui, viu, Marlon? Seja muito bem-vindo. E a tia do funk de Viamão, Rio Grande do Sul, que é a nossa querida Celeste Silva, que tá sempre ligadinha com a gente aqui na programação da C4 Web TV. Certo? Então vamos nessa. Agora são 15 horas e 11 minutinhos e a gente vai de samba. Eu queria ouvir agora mais uma dos compositores do Brasil aí. Pode escolher uma dos compositores do Brasil. E bota aí a 7 aí, bota 7 pra gente aí. Bota 7 pra gente aí, Maria. Alô, meu presidente! Alô, minha diretoria de ouro! São 56 anos de história! Cacique de Ramos, patrimônio cultural! Se você não é, eu sou! Eu também sou! Sim, senhor! Se você não é, eu sou! São mais de 50 anos de história, muita história. Olha para ver minha moral. Sou lá que folclore e fantasia. Alegria do carnaval. Sou rei de cidade, amor. Mas lá por cima sou patrimônio cultural. Alegria do povo. Sou rei de cidade, amor. Mas lá por cima sou patrimônio cultural. Eu sou samba, sou pagode, sou escrita, também sou alegria. Mas quem gosta de samba, eu
alegria, nossa brincadeira. Tem muita coisa boa aqui, muita coisa boa, boa. Parabéns mais uma vez para Compositores do Brasil, que forma uma família maravilhosa. Ó, em setembro, agora em setembro eu tenho, olha, Paulo Vitor, que é o sertanejo que eu falei para você, que está fazendo um sucesso na Baixada. Já fiz contato com o Paulo Vitor, ele está agendando uma data para estar junto com a gente. Tem Veni Vieira também, está agendando uma data para vir também em setembro agora. Tem muita coisa boa em setembro aí. Arte Samba também está agendado para setembro. Só está faltando data deles para vir para cá, tá certo? E a gente vai seguindo com a nossa programação. Agora 15 horas, 14 minutinhos. Vamos nessa! Fiz tudo por você, chorei demais, tentei te esquecer. Cadê você? Me deixou aqui largado, todo apaixonado. Me acostumei com essa gata maluca, mas enlouqueci, mas tô aqui de pé na lua. Segui outros caminhos e encontrei outros carinhos. Tô sorrindo à toa com outra pessoa e desviei dessa tal solidão. Tô saindo, tô bebendo, tô curtindo a vida. Estou levando carro cheio, tô para ferir. Aqui no seu beijo, abriu meu coração. E se por acaso a gente se encontrar na casa de um amigo, na mesa de um bar, eu vou ignorar e esquecer dessa paixão. Aí, ó, Paulo Vitor, aí você me pergunta: falou, doutor, sertanejo? É, o programa chama se mistura tudo. E aí eu vi esse garoto cantando. Ele falou: vou pedir um CD dele, eu vou mudar, porque uma voz bonita, canta bem, e merece, né? A gente tem que colocar. Aí, Paulo Vitor, coisa linda, adorei, adorei. Não? Aí, amei demais, é o título do CD dele. Vamos nessa aí, ó. Certo? E encontrei outros carinhos. Tô sorrindo à toa com outra pessoa e desviei dessa tal solidão. Tô saindo, tô bebendo, tô curtindo a vida. Tô tentando de algum jeito pra parar ferir aqui no seu beijo, aqui no coração. E se por acaso a gente se encontrar na casa de um amigo ou na mesa de um bar, eu vou ignorar. Tô saindo, tô bebendo, tô curtindo a vida. Isso aí, Paulo Vieto, aguardo você em setembro. Bom, agora eu tenho aí, eu queria também botar botar a música do nosso Guilherme da Silva para fazer uma homenagem a essa galera dos compositores do Brasil, que foram grandes compositores do Guilherme da Silva. E eu selecionei uma do Guilherme da Silva para a gente lembrar bem que o Guilherme da Silva fazia parte dos grandes compositores. Gostava muito de falar de favela, de hoje falam de comunidade, mas não é ofensa nenhuma falar favela, até porque eu também sou oriundo de uma das favelas do Rio de Janeiro. Vamos lá, vamos ouvir nosso querido Zé da Silva. Manda um abraço pra minha cunhada Esther, que é Andrade, tá junto com a gente aí, entrou agora aí, tá assistindo a gente aí. Valeu, Serginho, obrigado aí. Vamos lá, Bezerra da Silva, vamos nessa. Vou apertar, mas não vou acender agora. Vou apertar, mas não vou acender agora. E se segura, malandro, pra fazer a cabeça de mó. Se segura, malandro, é você não estar vendo que a boca tá sempre por um chão. De dentro de seda abrigado, todos eles a filha entregar os irmãos. Malandragem dá um tempo, deixa essa parte sujeira e embora. É por isso que eu vou apertar, mas não vou acender agora.
feita alegria feia. O fome toda hora. É por isso que eu vou apertar. Mas não vou acender. Aí, show de bola, isso aí. Daqui a pouquinho, o Cláudio Barbosa Show já está na casa. Já chegou o Cláudio, não é isso? Já está na casa. Daqui a pouco, o Cláudio Barbosa Show. E vou deixar o meu programa hoje com nada mais, nada menos. Com uma Malandro da Baixada, já não está mais entre nós, que é o Tio Cro, né? Morador do Esquerda, nunca saiu de Esquerda, um dos grandes compositores também. Vou fechar a minha programação hoje, agradecer a cada um de vocês que tem ficado comigo aqui no programa, muito da pena. Prometo voltar semana que vem. Muito obrigado mesmo a cada um de vocês estar junto com a gente, tá certo? Vamos lá, vamos ouvir um pouquinho do Tio Cro, pra você lembrar. Essa figura carismática que é esse cara, olha. Vamos lá, vamos lá. Parabéns pra você. Minha sogra morreu, meu sofrimento veio em dobro. Agora tenho que aturar o cachaceiro do meu sogro. Minha sogra morreu, meu sofrimento veio em dobro. Agora tenho que aturar o cachaceiro do meu sogro. Quando a velha voltou, eu pulei de alegria, nem podia imaginar, e eu ia entrar numa feia. É como diz o ditado, desgraça não tem horário. O diabo foi embora, mas deixou o secretário. Minha sogra morreu, o sofrimento vem do amor. Agora tenho que aturar o cachaceiro do meu sogro. Olha ele aí. Minha sogra morreu, o sofrimento vem do amor. Agora tenho que aturar o cachaceiro do meu sogro. A velha morreu de raiva desse velho mulherengo. Vem filho no Ceará, na Bahia e realengo. Só anda em discoteca, o velho é avançado. Pra esconder a idade ele diz para o povo que é meu cunhado. Valeu galera, daqui a pouquinho o programa Cláudio Barbosa Show. Logo na seguida nós temos Anderson Santana com seu C4 Esporte TV. E logo após tem Luiz Carlos Costa também com a sua grande programação. Então, aí não saia da C4 TV Web, porque a programação é maravilhosa, tá certo? Então, até às 7 da noite, muita coisa boa tá aí acontecendo. Programa Cláudio Barbosa Show, Anderson Santana com C4 Esporte TV e Luiz Carlos com a sua programação em destaque, tá bom? Então vamos nessa aí, muito obrigado. Vamos lá pra banda Black Mirror. Muito obrigado, galera. Até semana. Show de bola. Muito obrigado.